moi, c'est j'ai 37. Sobre a velha história aqui na estação, fui com a minha mãe a um sítio para aqueles lados e ainda deu para ver isto. Se consigo ver o número depois, pelo vídeo vocês já sabem. Está bem aqui? Foi chegar e ele aparecer. Oh, é o 57. Também que acabou.